Olá você! Seja muito bem-vindo, amado ouvinte. Os poderes medicinais do chá de hibisco são inquestionáveis, inclusive com comprovação científica. Neste vídeo, vou falar das maravilhas que o chá de hibisco pode proporcionar à sua saúde. Eu sou Bruno Souza, desejo tudo de bom para você e que todos os seus objetivos se realizem conforme você idealizou. E se você é novo por aqui, aproveite e se inscreva no nosso canal. É fácil, rápido e não custa nada. Chá de hibisco possui antioxidantes e propriedades interessantes para a saúde. A bebida tem sido utilizada como ingrediente medicinal durante séculos, e estudos recentes também comprovam que tanto o chá quanto o extrato da planta de hibisco são grandes aliados na hora de prevenir doenças. Veja agora os 5 benefícios do chá de hibisco. Diminui o colesterol. Flores de hibisco contêm ácidos antioxidantes polifenólicos, flavonoides e antocianinas, que auxilia no controle da obesidade e da dislipidemia, que é o colesterol anormalmente elevado ou com gorduras e lipídios no sangue. Número 2. Diabetes e resistência à insulina. As flores de hibisco possuem antioxidantes que impedem o acúmulo de estresses oxidativo no corpo. E para quem não sabe, os antioxidantes são uma das principais formas de proteção contra o diabetes tipo 2. Número 3. Combate infecções virais agudas. As flores de hibisco são ricas em antocianinas, que podem ser responsáveis pelo efeito antiviral do chá. Ele pode inibir o vírus da gripe aviária, vários vírus resistentes aos medicamentos. Outra vantagem é a quantidade de vitamina C presente em flores de hibisco, que aumenta a imunidade. Número 4. Tem efeitos antidepressivos e ansiolíticos. Os flavonoides do hibisco têm efeito antidepressivo e ansiolíticos, diminuindo os níveis de ansiedade e depressão, principalmente após parto. Mas cuidado! Beber o chá de hibisco pode ser perigoso para mulheres grávidas. E número 5. Ajuda à perda de peso. Se você quer perder peso, beba chá de hibisco. As antitocianinas presentes no chá têm propriedades anti-hiperlipidêmicas que impedem o acúmulo de gordura em seu corpo. Veja aqui 2 receitas de chá de hibisco. Chá de hibisco quente. Ingredientes: 2 colheres de chá de flores secas de hibisco, 750 ml ou 1 litro de água filtrada, 1 pau de canela do tamanho de um dedo indicador, opcional, folhas de hortelã, opcional. Modo de preparo: coloque uma panela de água para ferver. Se usar o pau de canela, coloque-o para ferver junto. Não pode ser panela de alumínio nem antiaderente. Vidro, inox ou ferro esmaltado são as melhores para o chá. Depois que a água ferver, desligue o fogo, adicione imediatamente as folhas de hibisco e as de hortelã se usar. Deixe assim por cerca de 5 minutos, com a panela tampada. Coe o conteúdo do chá. Beba 3 ou 4 xícaras por dia. Chá gelado de hibisco. Ingredientes: 2 colheres de chá de flores secas de hibisco, 750 ml ou 1 litro de água filtrada, folhas de hortelã opcional. Modo de preparo: adicione as flores de hibisco, de hortelã se usar, e água em uma jarra. Mexa bem. Coloque a mistura durante a noite ou por 8 a 12 horas na geladeira. Mantenha a jarra fechada. Retire da geladeira quando o sabor e a cor característica do chá de hibisco tiverem se desenvolvido. Coe o conteúdo e transfira para outra jarra, mantendo sempre na geladeira. Sirva gelado e, se quiser, esprema metade de um limão na hora de tomar. beba 2 xícaras de chá de hibisco por dia. Se você assistiu o vídeo até aqui, escreva no comentário: Bruno, eu cheguei até aqui, porque eu quero te conhecer. Você está entre o grupo de pessoas especiais que eu quero conhecer. E se você gostou, clique em gostei e faça um comentário. E lembre-se, compartilhar é ajudar. Então, compartilhe com seus amigos e familiares. Um forte abraço e até o próximo vídeo.